E aí, pessoal, aqui é Gaia Gaia. Então hoje eu quero falar um pouco sobre RPG de super-heróis em razão do projeto que eu tô fazendo, que é Brasil de Heróis, que é um projeto que começou como um jogo de RPG de texto, de áudio no servidor do Discord, que inclusive, para quem quiser participar, eu vou colocar na descrição do vídeo o link do canal, o link do servidor. Ele começou como isso e agora ele é um projeto com vários artistas, várias pessoas e já tem quase 350 pessoas no servidor e está crescendo. E nós estamos nos juntando para fazer realmente um quadrinho estilo mangá, HQ, meio oriental. Ainda não sabemos se vai ser o estilo completamente mangá ou se vai ser um estilo de desenho HQ, mas estamos nos juntando para fazer isso e vai ter financiamento do projeto em maio para realmente publicar o quadrinho. Então, fiquem atentos porque vai acontecer. Está rolando agora uma competição de desenho, um concurso para desenhar uma das personagens, a fada, e quem quiser também pode participar. Se você desenha, pode participar do concurso. E hoje eu quero falar sobre RPG de super-heróis. Como vocês podem ver, estou com vários RPGs aqui que eu tenho, físicos. Eu gostaria de falar de forma geral as características do RPG de super-heróis e as diferenças entre os sistemas. Mas antes de nós começarmos aqui, como sempre, vocês podem aqui dar uma olhada no meu Apoia-se, para quem quiser ajudar, porque eu posso assim investir no canal, como eu investi na compra desta câmera, e vocês então podem ajudar. Ali é apoia.se/gaigai, você também pode ajudar com questão de PayPal, tem o link do meu PayPal que vocês podem passar, vocês podem ver na descrição do vídeo, e por aí vai. Mas vamos conversar um pouco sobre RPG de super-heróis. Eu vou mostrar os vídeos, os livros um por um, mas o principal que eu quero falar aqui sobre RPG de super-heróis é os tipos diferentes que existem. Em termos de RPG de super-heróis, jogos de super-heróis, no que diz respeito a criar uma história, porque é isso que é um RPG, é criar histórias em conjunto mediante regras. E é muito curioso, porque para jogar um RPG de super-heróis você tem que ter noção dos tipos de quadrinhos, dos tipos de histórias que existem. Porque existem as histórias mais realistas, com um fundo mais concreto, com um fundo mais que busca especificamente pelo realismo, e também você tem histórias mais absurdas, mais impraticáveis, onde você tem heróis de capacidades muito diferentes colocados no mesmo time, simplesmente pela intenção de ter uma união de diferentes sabores, assim, por heróis. O que que eu quero dizer com isso? Você tem campanhas que também, você tem tipos de jogos e tipos de quadrinhos que emulam, como por exemplo Watchmen, que é um estilo mais realista. Você tem heróis, todos os heróis em Watchmen, na maioria das vezes, são nível assim street level, nível de rua, nível assim vigilante. E você tem também alguns que são ultra poderosos. E aí, quando um herói é muito mais poderoso em Watchmen, ele simplesmente ganha dos outros. É uma coisa curiosa, porque esta é uma das grandes discussões em sistemas de RPG de quadrinhos: como simular o quadrinho? Como simular os super-heróis que nós vemos dentro dos quadrinhos? Eu posso pegar alguns exemplos que eu tenho ali do Homem-Aranha, você tem a Miss Marvel, você tem o Wolverine, você tem os quadrinhos onde, por exemplo, de um lado você tem o Super-Homem e do outro você tem o Batman. Por mais que o Batman seja colocado como o grande mestre dos planejamentos, essas coisas, de maneira bastante concreta e realista, o Batman não pode estar no mesmo time do Super-Homem num universo realista, porque não tem como competir. Em termos RPGísticos, se você for jogar um RPG e tentar colocar nos padrões corretos a ficha do Super-Homem em níveis mais realistas, num sistema mais simulacionista, você vai ter assim um personagem com milhares de pontos, milhares, centenas de milhares de pontos, e o Batman terá no máximo 500, 1000 pontos. Não chegará aos pés do Super-Homem. E esta é a grande questão, e esta é uma das grandes perguntas. E aí, com isso, nós temos pelo menos três formas de abordar RPG de super-heróis, que são as três formas dos principais tipos de sistemas de RPGs: a forma realista, simulacionista; a forma narrativista, que foca no, na possibilidade dos próprios jogadores criarem a história e a narração como enfoque da história; e os sistemas gamistas. E cada um deles tem uma forma diferente de abordar, e eu tenho aqui uma seleção de sistemas que eu posso apresentar para vocês. Vamos começar com um clássico brasileiro. Vou até botar assim, para vocês poderem dar uma olhada melhor. Isso aqui é Mega City, que é uma versão, uma variação de 3D&T. Na verdade, aqui inclusive vocês podem ver aqui 3D&T Alpha. O Mega City, ele é um dos RPGs mais interessantes, porque ele tem
vários cenários dentro dele. Ele tem a possibilidade de você jogar tanto o nível super, que é logo no começo, esse primeiro que aparece aqui. Você tem o nível super. Aí tem a era de ouro, a era de prata, a era de bronze. E você também tem Street Fighter com lutadores, você tem Mega Man, você tem nível humano. É um dos melhores. Aqui é o nível humano, Mega City contra-ataca. Você tem aqui o nível do mundo das trevas com vampiros, lobisomens. Esse aqui, cenário Crônicas de Nova Memphis. É um sistema muito interessante. Como é que esse sistema ele lida com o jogo de RPG de super-heróis? Ele lida da mesma forma como o 3DT. O 3DT é um sistema de cunho narrativista, ou melhor, de cunho gamista, com traços simulacionistas. Isto é, ele tem um pouco de realidade, mas o foco dele está no jogo, na possibilidade. Então aqui, como é que funciona o 3DT e como é que funciona no Mega City? Você tem os atributos, que são atributos bem simples: força, habilidade, resistência, armadura e poder de fogo. São atributos genéricos que você pode interpretar da maneira como você quiser, e com isso você pode descrever os poderes dessa forma. Além disso, você tem uma lista de poderes, que são capacidades especiais, que você ativa mediante pontos de magia, que são os pontos de esforço para você controlar e ativar os poderes. É um RPG onde o nível básico já é bem alto, muito acima do super-humano, e aí você pode ter um nível de descritibilidade e interpretatibilidade dos atributos que é bastante alto. Então, como é que é o jogo de heróis nesse tipo de sistema? Todos eles são relativamente muito mais fortes que o humano, o realismo é baixo, e o que importa mais é. Você tem características muito semelhantes entre os personagens. Por exemplo, todos os personagens daqui podem ter o mesmo nível de força. Força 4, força 4, força 4, força 4. Então o que é que muda? A diferença é que a força desse daqui é potencializada por energia solar e raios. A força dessa daqui é por treinamento marcial. A força dessa aqui é por robôs pneumáticos robóticos. A força dessa aqui vem de magia. Então, a grande diferença aqui está na interpretatibilidade dos seus atributos. É assim que este RPG ele lida com os super-heróis. Colocando um nível mais ou menos similar entre as características dos personagens, e com isso você apenas muda a partir da interpretação e de algumas características específicas e compra de poderes. É interessante. Aqui. Esse é o Champions. E aí, esse aqui nós entramos no hall dos RPGs que nós podemos chamar de simulacionistas realistas. Que nós temos o Champions, todos eles são bem semelhantes. GURPS Supers, terceira edição, eu não tenho da quarta, a quarta eu tenho só o livro base que está ali. GURPS Supers e Opera RPG. Eu vou focar aqui só, vou falar por alto desses dois, que eles são clássicos, mas eu vou focar no Opera, que é o RPG brasileiro, e vou dar foco nos RPG brasileiros porque sim. Aqui, Champion é um RPG mais clássico de super-heróis, é o Hero System. Esse aqui é a versão, a quarta edição, não é a edição mais famosa, se não me engano, é a sexta. Saiu a sétima há pouco tempo. Esse é um RPG simulacionista. O que é que ele quer dizer? Ele tem fichas bastante extensas, é bastante complexo fazer um personagem, todos os detalhes dele são colocados, tabelas sobre tabelas. Você tem diversos personagens, diversas características aqui, e você constrói cada um dos detalhes do personagem. Da mesma forma, GURPS. Na verdade, GURPS é até mais simples do que o Champions. Champions é considerado um dos RPGs mais complexos existentes. Mas aí você tem GURPS também, ele é baseado em você construir cada um dos pedaços do seu personagem através de compra de pontos. Você tem os pontos para gastar em cada uma das facetas do seu personagem. Ambos são RPGs, se não me engano. O Champions e o GURPS usam o 3D6. E eles são RPGs de cunho bastante complexo, difícil de fazer a ficha, difícil de fazer. Aqui está uma das fichas, Carnifex. Então, é assim que funciona o GURPS. São sistemas que prezam por um realismo. Pra você jogar tipo Watchmen, Daredevil, Demolidor, Justiceiro, esse tipo de jogo. E aí vamos então pro Opera, que é um RPG já fora de linha, não tem atualizações dele. O Opera ele surgiu no começo da Era das Trevas da RPG no Brasil, que nós tivemos uma era de nascimento, uma era de ouro, com a Dragão Brasil, Daemon, 3DT, que começou a dar sucesso ao RPG. Aí começou a haver um ataque do meio judicial, do meio jurídico contra o RPG, que derrubou ele no mais ou menos nos anos 2005 a 2010.
2015, 2014, que é quando começou a surgir os RPGs independentes, e estamos agora numa renascença do RPG no Brasil. É, ainda é muito mais fraco do que um dia foi o RPG, é uma tristeza o que aconteceu, e o Opera ele surgiu mais ou menos na época final do RPG, nessa primeira etapa no Brasil. Ó, esse daqui é um dos melhores livros de RPGs que eu já vi, ele é um dos mais bem arrumados, você tem uma lateral perfeitamente trabalhada aqui. É, ele tá meio amarelado porque o trabalho nas folhas ele não era muito bom, a plastificação não foi muito boa, e a relação do tempo, eventualmente, com mudanças, que eu já me mudei várias vezes, então machuca os livros. Mas Opera é um dos RPGs mais bem trabalhados que eu já vi. O sistema tem suas falhas, mas aqui é o que importa. Aqui no momento nós falamos sobre os poderes. E aqui está nas seções de superpoderes do sistema, que também é igual, semelhante ao GURPS e ao Champions. Ambos são, todos são sistemas de pontos. No caso do Opera, ele usa 2D6 ao invés de 3D6. Então, como é que funcionam estes RPGs realistas? Nesse tipo de RPG, você vai criar a sua ficha, a ficha de personagem, com o máximo de detalhes possíveis, para ser extremamente bem trabalhado, bem construído. Existe uma busca por um equilíbrio a partir dos pontos, a partir dos poderes, a partir das capacidades dos heróis. E o que interessa aqui é, nesse tipo de jogo, você vai ter uma diferença bem grande da desse daqui. Esse daqui você pode ter alguns modificadores circunstanciais, de distância, de visão, etc. Mas não chega aos pés desse. Nesse daqui importa, por exemplo, esses RPGs simulacionistas, você tem também estatificado velocidade de reação, iniciativa, esquiva, capacidade de acerto baseada em velocidade. O GURPS especialmente tem uma relação com essa. O que acontece? Nesse tipo de jogo, não dá para você fazer aqueles quadrinhos. Deixa eu até botar no meu rosto para vocês poderem me ver. Nesse tipo de jogo, minha gente, não dá para fazer os jogos como, por exemplo, Liga da Justiça, onde você tem no mesmo time, ou pode ser até Avengers, não dá para fazer Avengers. Quando você tem Hawkeye, Gavião Arqueiro, você tem a Black Widow, a Viúva Negra, você tem o Capitão América, junto com Homem de Ferro, Hulk, Doutor Estranho, Thor. Por quê? Nesse tipo de jogo, vamos pegar aqui GURPS, por exemplo. Em GURPS, um personagem é criado normalmente com 100 pontos. 500 pontos é quando você cria um herói nível Demolidor. É 500 pontos em GURPS. Thor, ele seria feito com uns 10 mil pontos no mínimo. 10 mil pontos mínimo 10 mil pontos. Estamos falando assim, mais baixo. Porque o Thor, ele empurra coisas de nível quase que estelar. Ele destrói coisas planetárias. O Thor, ele é um nível muito superior. Enquanto o Demolidor pode ter força 20, o Thor vai ter força 5 mil, 10 mil. Não há comparação. Não tem como você estatificar. Estes RPGs realistas, eles não têm como colocar no mesmo time heróis de nível de poder muito desproporcional. É impossível para esses RPGs. Então, esses RPGs é para você querer fazer, por exemplo, Justiceiro, que você tem vários oponentes de nível mais ou menos semelhantes de poder, e que, por exemplo, o Justiceiro, ele é feito com uns 300 pontos, 300, 400 pontos, o Justiceiro, o Punisher, e você coloca ele contra traficantes, você coloca ele contra ladrões, contra basicamente esse tipo de pessoas, contra pessoas com nível normal de poder. Você não coloca o Justiceiro contra o Super-Homem. Não tem como colocar o Super-Homem, independente de ser Marvel e DC, não tem como colocar o Justiceiro no mesmo time do Thor nesse tipo de RPG. Aí vem a grande questão: o que que você quer na sua mesa de RPG? Qual é o tipo de jogo que você quer? Você quer um jogo em que o Super-Homem e o Batman podem estar no mesmo time? Você quer um jogo que seja Avengers, onde o nível de poder não interfira tanto, o que importa é criar a história? Aí você tem que ter um sistema diferente. E esta é a grande questão. Sistemas simulacionistas, eles procuram a realidade. E na realidade, o Super-Homem nunca iria perder para o Batman. Esta é a grande questão. Então nós temos esta colocação. Tudo depende do tipo de jogo que você quer ter. E aí nós temos aqui os sistemas gameístas,
os sistemas simulacionistas, e agora nós começamos a ir para uns meio-termos. Por quê? O que acontece? Nós temos os gameistas que eles permitem alguma coisa com um certo grau de poder ter personagens de nível de poder diferente. Mas mesmo assim, níveis muito grandiosos, absurdos de poder, tornam difíceis. E aí você fala, como é que eu vou conseguir colocar no mesmo time pessoas de poderes diferentes? Vamos para o RPG mais famoso de super-heróis do mundo. Atual. Atual é esse aqui. Mutantes e Malfeitores. Essa é a terceira edição. Essa é a segunda edição. Esta é a terceira edição. Ambas aqui lançadas pela Jambô. São uma grande editora de RPG aqui do Brasil. Vamos dar uma olhada nele por aqui. Vocês conseguem vê-lo agora assim. Então, Mutantes e Malfeitores. Como é que Mutantes e Malfeitores funciona? A terceira edição e a segunda edição e a terceira são bem semelhantes. Eu diria que a segunda edição ela é mais próxima do D20. E a terceira edição ela é mais independente, mais completa do que a outra. Então, vou focar na terceira edição. Aliás, também um dos livros mais belos de RPG que eu já vi, que é o de Mutantes e Malfeitores. Muito bonito, muito bem trabalhado, as imagens, tudo mais. E esse sistema também é um sistema de pontos. E o que é o Mutantes e Malfeitores? Ele é um híbrido entre sistemas simulacionistas, sistemas basicamente simulacionistas, narrativistas, ou melhor, simulacionistas e gamistas. Ele é uma mistura, basicamente, disso daqui com isso daqui. Ele é uma mistura desses dois tipos de sistema. Ele é um híbrido entre simulacionismo e gamismo. E com isso, ele consegue fazer melhor um equilíbrio entre super-homens e Batmans. Não é 100%, você ainda tem níveis de poder nesse sistema, mas ele consegue. Ele mistura as tabelas, o grande nível de caracterização, complexidade na construção da ficha, mas também com características de jogo. Por quê? Aqui você tem os caracteres de velocidade, de agilidade, de reflexos, mas eles são todos contabilizados de maneira escalar para você fazer, por exemplo, não sei se vocês conseguem ver aqui. Aqui são os atributos força, vigor, agilidade, destreza, luta, intelecto, prontidão e presença. Prontidão e presença. Então, você tem todos os atributos que eles são codificados e contabilizados para ter uma função direta no RPG, direta no tipo de sistema que você está jogando. Então, por exemplo, aqui você tem valores de ataque, de ataque físico, de ataque corporal, ataque à distância. Aí você tem a defesa de ataque corporal, que é a parar, a defesa de ataque à distância, que é a esquiva. E aí você tem fortitude, que é resistência a efeitos nocivos ao seu corpo. Você tem esse aqui, imune à fortitude, porque ele é um robô. Vamos pegar outro personagem. Vamos pegar aqui. Fortitude, que é para resistir aos ataques nocivos ao seu corpo, como toxinas. Você tem vontade, que é para resistir a ataques mentais. Então, todos os tipos de codificação em combate, todos os tipos de interferências diretas em combate são codificados em valores concretos dentro do sistema para você poder equilibrá-lo. E todo o sistema, ele é baseado aqui numa tabela universal muito bem feita, uma das melhores tabelas universais em RPGs, que é essa daqui. Então, este é um sistema que serve de ponte. Ele consegue ter nível alto de simulacionismo, realismo. E ao mesmo tempo, por ele codificar tudo em valores de combate, em valores perfeitamente estratificados, você permite aqui que você tenha um jogo mais próximo do Batman com o Super-Homem. Mas ele ainda conseguiria? Você ainda conseguiria colocar o Batman e o Super-Homem no mesmo time que ele? Não, você não conseguiria. Porque ainda assim, se você quiser pegar o Batman humano, o máximo que você vai ter, o Batman é um herói. De PL10, a menos que você exagere o Batman para o Super Batman com várias super tecnologias. Mas o Batman do quadrinho do Batman, que enfrenta o Coringa, que enfrenta o Pinguim, que enfrenta o Duas Caras, seria PL8, PL10. Lembrando, PL é o nível de poder aqui nesse jogo. PL8 é vigilante, PL10 é o herói nacional, PL12 é um grandes heróis.
E o Super-Homem é PL16. É um personagem de nível intergaláctico. Ele é muito mais forte que o Batman. E aí nós temos essa questão aqui para levarmos em consideração. Outro RPG que tem traços de gameismo e simulacionismo é o Daimon Supers. Ele também tem alguns traços. Esse RPG também é muito interessante. Um dos melhores de super-heróis no Brasil. Este é possivelmente o melhor. Possivelmente o melhor. Feito no Brasil, um sistema brasileiro. Aqui também tem uma tabela universal, que é bem interessante. Mas eles também sofrem com colocar Super-Homem e Batman no mesmo lugar. Então, o que é que nós chegamos? Que sistemas permitem isso? Caso você queira ter um jogo onde você possa colocar os dois, onde você tem Avengers, que você coloca Hawkeye. Você coloca Gavião Arqueiro, Viúva Negra, junto com Thor e Hulk, é esses aqui. Isso aqui são sistemas com cunho narrativista. Eu não tenho a versão nova do Fate. O Espírito do Século é a versão mais antiga do Fate, é o Fate 2.0, segunda edição. O Fate terceira edição, que é o Fate Core, eu não tenho. Eu não tenho ele. Mas eu só estou pegando isso para ilustrar. Esse aqui é também um livro muito bonito, uma pena que tenha vários erros de português. A revisão desse livro aqui em português foi bem ruinzinha. Mas as imagens são maravilhosas, os desenhos são incríveis, a edição está muito bonita. Os livros brasileiros eles costumam ser melhores que os livros estrangeiros. É algo assim inacreditável. Caramba, como eu esqueci disso, gente? Tem mais um RPG que eu tenho. Deixa eu pegar aqui. Enquanto eu procuro aqui na. Na... Achei. Como eu pude esquecer desse RPG? Aqui, gente. Ícones. Ícones. Por que eu tô falando aqui de edição? Essa aqui... Este é o meu top 10 de livros já feitos de RPG. Olha que livro lindo. Esse livro é maravilhoso. Perfeitamente bem construído. Perfeitamente bem trabalhado. Essa edição... eu tenho a edição em inglês e essa edição brasileira. A edição brasileira é fantástica. Todas as imagens foram refeitas, os quadrinhos, tudo, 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 tudo. Isso aqui é perfeito. Este é um dos livros mais bonitos de RPG e este é um dos melhores sistemas para mim de RPG que existem de super-heróis. Esse aqui é um sistema também gameista, só que ao invés de ser gameista e simulacionista, ele é mais gameista narrativista. Vamos focar aqui então nos narrativistas. Os sistemas narrativistas eles têm como foco uma abertura dos jogadores narrarem. Como as coisas acontecem. Esse aqui, Simple Super Heroes, é um RPG fantástico também. Muito underground, muito desconhecido. Você não pode, você tem que comprar diretamente do autor esse livro para você consegui-lo. E este RPG, você não tem uma lista de atributos. Você tem uma lista de intenções que você escolhe a partir do que você quer fazer. E aí você descreve seus poderes, descreve suas intenções e atrela essas intenções, o que você quer fazer com elas? Atacar, defender, fazer uma coisa de utilidade ou fazer alguma coisa especial. É assim que funciona. Então vamos supor aqui. Vou pegar aqui um dos heróis que eu acho mais legal. Olha esse herói aqui. Esse herói é o Super Esquilo. Senhor Esquilo, cadê? Tá aqui, ó. Área Mr. Squirrel. Vou ler aqui, só pra vocês terem uma noção dos tipos de poderes que ele tem. Pra vocês verem como é que esse RPG funciona. Ele tem artes marciais ofensivo. Então ele escreveu na ficha dele artes marciais. Artes marciais, e aí ele colocou o descritor ofensivo. Ele pode utilizar artes marciais para atacar, para causar dano. Agilidade, tem um D do lado. Vocês não vão conseguir ver. Mas é assim que funciona este RPG. Vocês não vão conseguir dar uma olhada, mas vocês podem ver que tem O, D, F. Isso aí é que você diz o que é que a coisa faz. Você escreve o nome do atributo, da característica, e coloca uma função concreta direta dela. Então você tem artes marciais, ofensivo, você usa ela para atacar. Agilidade, D é defensivo, você pode usá-la para defender. Climbing, escalar, F, você usa escalar para basicamente escalar. Tem uma função funcional, ela tem uma função que não é nem de ataque nem de defesa. Sentidos animais, F, funcional, é a função que você pode utilizar dentro do mundo. Tem um. Esse aqui é um herói fantástico, Área. Área é. Qual é o poder dela? Voo, controlar vento. Todos os poderes dela são relacionados a isso. Reparem, controle do vento, funcional. Voo, funcional.
É, escudo de vento, defesa. Reparem que enquanto o Sr. Esquilo ele tem agilidade, a Arya ela tem escudo de vento como defesa. São coisas diferentes, são descritores diferentes, apesar de ambos serem usados para defesa. É assim que funciona o RPG narrativista. Você tem lá, ataque. Você descreve o ataque que você quer ter no seu personagem. Tem um aqui que eu gosto muito. Cadê? Só para mostrar para vocês. Tem um que eu acho muito interessante, que é uma heroína cujo poder dela é ter sorte, ser sortuda. Essa aqui, Fortune. Fortuna. Fortune. Fortune, reparem, é Lucky Shot, acerto de sorte. É a habilidade ofensiva dela. Reparem, enquanto você tem o Sr. Esquilo, que tem artes marciais, e a Arya, que ela tem. Qual é o ataque da Arya? A área tem. Qual é a área? O ataque? Golpe de vento. Wind Strike. A área tem Wind Strike. Ela ataca com uma rajada de vento. O Sr. Esquilo, ele ataca com artes marciais. A Fortuna, ela ataca com um golpe de sorte. Reparem que todos eles têm habilidade de ataque, todos eles têm ofensivo, mas a Fortuna descreveria que ela joga uma pedra pro ar e ela sem querer cai na cabeça do oponente. O Sr. Esquilo descreveria como ele está lutando. A Arya descreveria uma rajada de vento. Então, isso é um RPG narrativista. Esse tipo de RPG, ele permite qualquer tipo de jogo. Porque você pode botar que o Super-Homem ele tem ofensivo, super força, e o Batman tem bugigangas. Ou artes marciais, ou um misto dos dois. Então, este tipo de RPG permite qualquer tipo de jogo. Este é um RPG narrativista. Aí você fala, então por que a gente só não joga um RPG narrativista, já que ele permite qualquer coisa? Aí é que tá. Por ele ser altamente narrativista, apesar da descrição ser única entre cada tipo de personagem, não há muita granularidade. Granularidade é o termo para característica ligada à parte de sistema, de jogo de dado, tático, estratégico, gameista. Esse sistema não permite muito isso, porque o foco é a narração. Não interessa se você está dando um ataque de vento, uma rajada de vento, um ataque radioativo, um golpe de artes marciais, um ataque de sorte. Isso não interessa. O que interessa é a narração. Um pouco também acontece com ícones, apesar de ser mais gameista e ter mais aspectos táticos. Ele também tem atributos gerais e os poderes eles são muito abertos. Você pode criar um poder e dar a ele o aspecto ofensivo ou defensivo. Então, o que importa mais também é a narração em ícones. E também em Fate. E o que acontece? Em Mutantes e Malfeitores, que ele é gameista e simulacionista, aqui há um nível estratégico imenso. Você tem que construir o personagem que você quer fazer. Se você fizer alguém que ataca com artes marciais, soco, contra um oponente, esse oponente só vai poder se defender com a parar. Ele vai ter várias características ligadas a ele. Se você ataca só fisicamente próximo, você vai ter problema de atacar longe. Você pode ser fraco contra ataques mentais. Você pode ser fraco contra alguém muito mais rápido. Alguém que tem uma aura de dano física. Isso aqui não interessa nesse RPG. Porque aqui o que importa é a narratividade. E por fim, tem os RPGs extremamente simulacionistas, onde importa, por exemplo, se você está agachado ou se você está de pé, se você está atrás de uma parede ou não, se está com pouca luz, se eu desligar aqui a minha luz e ficar no escuro, você vai ter mais penalidade de me atingir. Interfere a velocidade do vento, interfere a distância do cara, interfere se o cara está de lado ou se o cara está de frente, onde você quer atingir, cabeça, ombro, tudo isso interfere nesse tipo de RPG. O nível de simulacionismo, realismo que você quer implantar, vai determinar nas limitações que você vai ter dentro do RPG. E é por isso, o que é que você quer jogar? Em última instância, que tipo de jogo você quer? Porque os sistemas, eles só ajudam a construir o tipo de história que você quer jogar, o tipo de jogo, de história que você quer fazer junto com o seu time, com o seu grupo, com os participantes da sua mesa. Se você quer algo em que você possa ter vários tipos de personagens no mesmo grupo, vários tipos de personagens com poderes bem diferentes e níveis de poder bem diferentes, o ideal normalmente é que você caminhe para simulacionismo. Se você quer algo onde seja um meio-termo, que tenha diferenças, que tenha possibilidades, mas que ainda assim você possa ter tática, estratégia e mesmo assim haja variação, tente algo gameista. Algo gameista permitirá que você tenha um nível tático, estratégico acionado junto a uma questão de pelo menos ter um nível de poder
levemente variante. E por fim, se você quer algo extremamente realista, aí você só vai poder jogar com personagens do mesmo nível de poder, tente algo simulacionista, como GURPS, como Opera, como Daimon. Então, este foi meu vídeo sobre RPGs de super-heróis. Eu posso depois, em outro vídeo, falar sobre o sistema que eu criei para jogar o Brasil de Heróis, o jogo do Brasil de Heróis no servidor, que vocês podem participar. Deixa até ver se eu consigo pegar para vocês darem uma olhada no servidor. Caso vocês consigam ver aqui. Só para terminar este vídeo, deixa eu pegar aqui, dispositivo, janela... Discord, tá aqui. Então, eu acho que o Discord ele não vai funcionar, infelizmente. A minha captura do Discord acho que não tá funcionando. Aí depois eu tenho até que ver por que não tá funcionando. É isso aí, a coisa do OBS. Depois eu mostro pra vocês. Mas é isso. Eu posso depois falar do Ultra. O Ultra é um sistema simulacionista gameista, não muito diferente de Mutantes e Malfeitores, que eu também fiz para jogar o Brasil de Heróis. Tem também algumas variantes narrativistas. Mas é isso. Em resumo, existem vários tipos de jogos super-heróis. Você tem que primeiro saber o que é que você quer jogar com o seu grupo. É a melhor forma de você ver isso. Você tem que descobrir como você quer jogar. O que tipo de história você quer criar. Mas é isso. Aqui foi Gaia. Se você gostou, dê like, deixe aí o comente. Se inscreva no canal, liga a notificação. E é isso aí. Até a próxima, pessoal. Falou.